E aí, quer ganhar um par de ingressos para o show do Álamo Leal no dia 12 de outubro, parte da programação do Penedo Spring Blues do Jazz Village? Então, o roteiro Blues Brasil vai te dar uma forcinha. É só você acessar o link na descrição deste vídeo e preencher seus dados corretamente. Não se esqueça também de confirmar o seu cadastro através do e-mail que você informou. O sorteio vai acontecer no dia 10 de outubro, às 4 da tarde, e será veiculado ao vivo na página do Roteiro Blues Brasil no Facebook. Aproveite também para curtir o Jazz Village nas redes sociais. E acesse o site jazzvillage.com.br para conhecer a programação completa do festival. Penedo Spring Blues. Promoção exclusiva, Roteiro Blues Brasil e Rádio B-Side.